Ana Laila Menezes de Oliveira. Eu estudo na escola José Hermílio de Moraes, em Sobral. Eu tenho 7 anos e a minha série é o segundo ano. Eu vou ler esse livro Natureza Maluca, do autor Edgar Bitcourt. Natureza Maluca. Que natureza maluca, ela bichos de montão. Você acha uns bonitos, outros não. Uns como a gente, vivem do dia, outros à noite começam a folia. Enquanto um gosta de calor, outros não precisam de ventilador. Uns bichos trabalham demais, outros preguiçosos jamais. Este aqui quase não dá pra ver, já esse outro nem no livro vai caber. Uns se parecem com a gente, outros são bem diferentes. Enquanto uns moram na mata, outros vivem na maior mama. Uns bichos vão para a panela, outros têm a boca maior que a janela. Certos bichos são um encanto, já outros perigosos nem tanto. Mas você que é bicho também, pode ser amigo de mais de 100. Eu comecei a estudar com 3 anos e fiquei alfabetizada quando eu realmente aprendi a ler, quando eu tive a certeza que eu conseguia ler tudo. E eu amo a minha escola, eu gosto muito dela, ela é bem legal. Eu gosto da minha professora, dos funcionários, ela é bem legal a minha escola. Eu gosto sempre de vir para a escola, eu não gosto de faltar. Além das compreensões de texto, eu gosto dessas disciplinas, português e matemática. E eu também gosto de história. Eu fico muito feliz na escola, porque tem muitos livros legais para ler. Eles têm sempre contos de fadas, ou florestas e uns outros animais. Na leitura, eu fico muito feliz quando eu tô lendo. O que eu mais gosto de ler é livros. Eles são muito legais. Todo final de semana eu levo o livro para casa. E sábado eu leio 5 vezes e domingo 5 vezes. Porque eles são muito legais. Os livros me dão inteligência, eles me divertem. Eles me entretêm. Toda vez que eu não tenho nada para fazer, eu leio o livro que eles vão me entreter. Olá, boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas à nossa aula de hoje do nosso curso, né? Eu quero aqui iniciar me autodescrevendo, né? Meu nome é Amaury Gomes, eu tenho a pele clara, cabelos e olhos, cabelos e barbas grisalhos, né? Olhos castanhos, eu uso óculos. Eu estou com uma blusa na cor cinza e estou usando um suspensório na cor vermelha. Atrás de mim tem uma parede com fundo neutro. Estamos iniciando mais uma aula do nosso curso, que será realizado semanalmente neste mesmo canal e neste mesmo horário. Este curso é gratuito, 100% online, e é uma iniciativa da Universidade Federal do Ceará por meio da Pró-Reitoria de Extensão do Instituto Federal de Ciência e Tecnologia do Ceará e Gestão Educacional e da Secretaria de Educação de Sobral, além, claro, da Escola de Formação de Professores de Sobral, a nossa ESFAPEG. O curso é voltado para professores e educadores da educação básica ao ensino superior de instituições públicas e privadas e ocorre de forma gratuita e é aberto ao público interessado
de todo o Brasil e também de outros países. As aulas acontecem sempre às sextas e sábados, das 14 às 17 horas, aqui, ó, neste canal, no YouTube, do Laboratório Digital Educacional, que é um projeto de extensão da Universidade Federal do Ceará. E hoje nós teremos uma palestra muito, mas muito especial com a nossa querida Leidiane Marques, ela que é da Secretaria da Educação do município de Sobral, né? E eu gostaria, já pedir, né, para a Leidiane vir aqui com a gente, para a gente dar uma boa tarde, todo caloroso, literalmente, né, Leidiane? Boa tarde, amiga. Boa tarde, Amauri, boa tarde a todos presentes aqui no nosso palco virtual. Eu sou mulher, de pele branca, cabelo loiro, estou vestindo uma blusa azul clara e atrás de mim tem um fundo claro. E é um prazer estar aqui com todos vocês hoje. Perfeito, Leidiane. Eu queria, antes de passar a palavra, né, para essa aula maravilhosa, eu gostaria de apresentar a Leidiane, né, a professora Leidiane. Ela irá falar sobre o tema Coordenadoria de Gestão Escolar, a experiência de acompanhamento das ações administrativas do município de Sobral. Mas eu quero, antes de passar a palavra, conhecer um pouco sobre a nossa ilustre palestrante de hoje, professora Leidiane Marques, é graduada em Educação Física pela Universidade Estadual Vale do Acaraú, especialista em Educação Física Escolar, Ensino Infantil e Fundamental pela Universidade Norte do Paraná e especializou-se também em Gestão Estratégica Educacional e ingressou como professora efetiva na Rede Municipal de Sobral em 2010. Ela foi coordenadora estadual da Regional de Núcleos do Programa Segundo Tempo e atuou também como mentora de qualificação profissional pelo Instituto do Desenvolvimento do Trabalho. Em 2017, ela passou a compor o quadro de superintendentes administrativas da Secretaria de Educação de Sobral. É coordenadora de gestão escolar da Secretaria de Educação da nossa querida Sobral. Vem para cá, Leidiane. Nós temos aqui agora quase 70 pessoas do Brasil todo. Eles vão colocando de onde falam, né? Qual a cidade, qual o estado. Eu quero mandar um abraço bem caloroso para quem está conosco. E quero agora dizer aquela frase que para nós aqui é um grande, né, chamariz. Professora Leidiane, o palco virtual é todo seu. Eu vou ali assistir a sua aula nessa plateia maravilhosa que está conosco. E a gente se encontra já, já. Com você, professora. Obrigada, Mauri. Obrigada a todos os presentes, aos 70 presentes aqui. É sempre um prazer falar com todos os educadores desse Brasil. Afinal, a gente faz um trabalho de excelência e a gente quer que esse trabalho chegue a todas as pessoas, a todos os profissionais da educação desse país, né? E aí hoje eu venho contar um pouco da nossa experiência aqui em Sobral, que é uma experiência exitosa, né? Essa coordenadoria de gestão escolar, ela promove, né, através do seu acompanhamento das ações administrativas do município, um trabalho voltado com os gestores escolares. E é um grande prazer, né? Primeiro, agradecer também aqui ao LDE, ao Laboratório Digital Educacional, pelo convite, à UFC, que será um momento, assim, para a gente fazer uma troca, né? E conhecer um pouco de como como funcionam as ações administrativas aqui do nosso município. Então, quero contar aí com a colaboração, com a compreensão de todos, né? Coloquem as dúvidas no chat, vamos interagir bastante, para que a gente faça uma tarde bem agradável e a gente consiga levar e trocar experiências aqui nesse palco. Muito obrigada. Então, eu começo aqui mostrando para vocês como que a nossa equipe se organiza, né? A Secretaria da Educação, ela possui 10 coordenadorias. Nós compomos uma dessas coordenadorias, que é a de gestão escolar. Dentro desse organograma, vocês podem visualizar que nós temos 4 células estratégicas, dentre elas, a célula da superintendência escolar e a célula de gestão escolar. Essas duas células, elas compõem uma equipe de 6 pessoas, que nós denominamos superintendentes, né? Cada superintendente acompanha uma média de 15 escolas, 14 escolas. Então, é aquele trabalho que a gente faz de visitar, de acompanhar, de formar os nossos gestores. Nós temos também a célula de pesquisas, informações e dados educacionais, também uma célula super importante,
que a gente tem uma gerência e dois técnicos que fazem, né, o mapeamento, o monitoramento e o acompanhamento dentro do sistema, pois, afinal, os dados educacionais são fundamentais para que a gente possa pensar nas estratégias, né, para uma boa administração da escolar. E nós temos uma célula de apoio à gestão escolar, né? Nós temos três assistentes técnicos voltados aí para a TI, que é a tecnologia de informação, são os técnicos que estão com a gente nas estratégias para controle, né, dos sistemas de informação da rede e também fazem parte conosco aqui desse momento de transmissão e compartilhamento das informações através das redes sociais, né? E dois técnicos que fazem parte aqui do recebimento, do atendimento a todas as pessoas que chegam, a toda a comunidade escolar que chega até a secretaria. Então, somos uma equipe pequena, mas que faz um acompanhamento específico, né, e estratégico da rede municipal de Sobral. E aí aqui eu trago as principais atribuições, né? Quais são o que norteia o nosso trabalho? Né, a coordenadoria, ela é o principal elo de comunicação com as escolas. Então, todas as informações que chegam até a escola, ela parte dessa equipe, né, que é quem filtra as informações para levar para os gestores. Então, é como se nós fizéssemos um fluxo, um funil de comunicação, todas as informações passam pela superintendente que acompanha aquela escola e ela demanda para as outras coordenadorias e devolve ao gestor a informação. Dessa forma, nós estamos garantindo, preservando o espaço escolar e organizando essas ações, para que todas elas aconteçam no tempo hábil e de forma eficaz. Essa equipe também é responsável de fazer o dimensionamento do perfil dos profissionais. Ao longo aqui da apresentação, eu vou mostrar para vocês os diversos processos que nós realizamos para definir o quadro de professores, bem como de todos os funcionários e pessoas que compõem as escolas. Analisamos os resultados de ensino, propondo junto com as outras equipes estratégias, né, para aprimorar o atendimento e o acompanhamento nas escolas. Planejamos e elaboramos o plano de ampliação, ou seja, estudamos ali a matrícula, identificamos onde tem necessidade e propomos, né, ali construções de escola, ampliação de escola, para que a gente consiga atender de forma eficaz os nossos alunos. E também, juntamente com as outras coordenações voltadas para o pedagógico, a gente subsidia a elaboração, né, de padrões construtivos de unidades. Ou seja, nós discutimos os resultados e propomos melhoria para que a rede possa, assim, ampliar, né, e ter um trabalho de qualidade. É importante ressaltar que quando a gente traz o tema administrativo, normalmente a gente associa a ações técnicas. No entanto, todas as ações são pensadas estrategicamente para garantir a aprendizagem dos nossos alunos. Então, toda a organização que eu vou mostrar aqui para vocês, todos os processos que acontecem na nossa coordenadoria, é em prol, né, de facilitar, de agilizar, de promover a melhor organização para contribuir com a aprendizagem das crianças. Então, é importante ressaltar que, dentro desses processos, nós fazemos no miudinho esse acompanhamento para qualificar cada vez mais os processos, né, administrativos em prol da aprendizagem das crianças. No próximo slide, eu gosto de trazer sempre nas apresentações a caracterização do nosso município, onde eu trago a matrícula e como que essas escolas se organizam. A gente pode perceber aí que no próximo slide, a gente vê como que essas escolas se organizam por modalidades. Elas são essas modalidades, elas foram ganhando, elas foram se transformando ao longo do tempo. Sobral decidiu, né, a partir ali de uma ampliação da sua rede, definiu especializar, né, as suas escolas para que façam um trabalho mais focado, mais voltado ali para a aprendizagem de acordo com a modalidade específica. Então, hoje nós temos ao todo 85 escolas com 47 anexos,
significa que a gente tem algumas escolas e alguns pequenos polos, né, que é gerenciado por essa escola polo, com hoje são 30 centros de educação infantil, 13 escolas de fundamental 1 especialistas, ou seja, à medida que a gente foi inaugurando escolas de tempo integral do fundamental 2, a gente foi especializando essas escolas de fundamental 1. Temos 13 escolas de tempo integral, 17 escolas de infantil e fundamental, ou seja, que ainda atendem essas duas modalidades, 5 escolas de fundamental 1 e fundamental 2 e uma escola que ainda atende todas as modalidades. Então, foi um esforço da gestão tentar especializar, ampliando essa rede, para que Sobral cada vez consiga fazer um trabalho mais focado. Então, eu trago essa organização para que a gente possa entender que as nossas escolas, o nosso acompanhamento, ele parte desses estudos e dessa organização. A nossa matrícula hoje mostra um número de 33 mil alunos, certo? Como a gente pode ver aí na próxima lâmina, ele tem, a gente tem uma organização onde o número de alunos é 33.291, na creche, né, a gente tem um número de 5.330 alunos, na pré-escola um número bem semelhante, juntando aí o ensino fundamental, que é os anos iniciais, 12.553 alunos, 8.970 nos anos finais, e a EJA. Então, por que eu trago esse dado? Porque é a partir desses dados que nós geramos todos os estudos que a coordenadoria é responsável. Então, através dessa matrícula, nós podemos definir as estratégias de acompanhamento e também o nosso trabalho. A matrícula é o ponto norteador do nosso trabalho. Como a gente pode ver na próxima lâmina, a matrícula, ela mostra para a gente o que nós precisamos planejar para o ano. Então, os alunos, o número de alunos é que define as estratégias para o nosso trabalho. Então, o primeiro trabalho que nós realizamos é elaborar a portaria de matrícula, definindo ali os critérios de matrícula, o quanto de alunos e delimitando os espaços de matrícula. Né, fazemos uma previsão. O que é essa previsão de matrícula? É definir quantos alunos a escola vai atender no próximo ano. A partir dessa definição, dessa previsão, eu consigo mensurar e estabelecer o que nós precisamos gerenciar para a compra de material, para a merenda escolar, para o transporte escolar, para a contratação de professores. Então, essa matrícula é norteadora do nosso trabalho. Né? Nós precisamos dos alunos para definir como será a organização do nosso trabalho. Então, por isso que nós acompanhamos, analisamos e monitoramos essa matrícula diariamente, certo? Feita pelas escolas através do nosso sistema. Na nossa célula de dados, a gente tem esse sistema diário, né, onde essa equipe faz o acompanhamento de cada aluno que entra, né, de como que a superintendente pode já encaminhar o material escolar para essa criança. Então, como eu disse, a importância da matrícula, ela é fundamental para o nosso trabalho. Outro ponto que a gente pode trazer aqui é que a nossa equipe, ela, aí eu trago essa imagem, né, que é o coração é a escola, simbolizando a escola, e esses pontinhos aí coloridos que vocês visualizam são as pessoas, né, são as pessoas que nós direcionamos para as escolas. Então, a partir daquele momento que eu defini o perfil da matrícula de cada escola, que eu visualizei cada unidade para o próximo ano, eu vou visualizar quem serão os profissionais que vão trabalhar nesse espaço. Então, hoje, as nossas escolas, ela é composta, né, por agentes administrativos, são as pessoas que ficam ali junto com o secretário escolar, né, gerenciando os dados e as informações, o núcleo gestor, que é composto pelo diretor, pelo coordenador pedagógico e o secretário escolar. Nós também temos o orientador educacional, que é os psicólogos que fazem o atendimento às escolas através das competências socioemocionais, os professores, né, que a gente tem aí vários formatos
de ingresso, que entra pelo concurso público e também por processo seletivo. Somos nós que definimos esse quadro a partir desses estudos. Os auxiliares de serviços educacionais, que são os nossos cuidadores, que cuidam das crianças com deficiências. Os controladores de acesso, que são os vigias ou porteiros, né? Eles são, a gente dá aqui essa nomenclatura, controlador de acesso, porque ele controla ali todo o movimento de entrada e saída das pessoas dentro do espaço escolar. As manipuladoras de alimento, conhecidas também como as merendeiras, e os nossos auxiliares de serviços gerais, que são responsáveis de cuidar da limpeza e da organização desse espaço escolar. Então, esse é o coração da nossa escola. No centro, a gente tem os nossos alunos, né, que são eles que motivam, são eles que nos direcionam ao trabalho que nós tentamos fazer aqui com muita qualidade e com um olhar totalmente voltado para eles. Dentro dos processos, né, para que a gente consiga gerenciar todas essas pessoas, nós definimos também e elaboramos os documentos norteadores. Né? Acredito que uma das coisas que se destaca em Sobral é essa organização em rede. E para que essa organização de rede aconteça, nós partimos da elaboração de documentos e normas, né, com orientações. E essas orientações, elas são dadas a todos os gestores que fazem parte, a todos os servidores que fazem parte da rede, e elas devem ser trabalhadas de forma, obviamente, observando a especificidade de cada escola, mas de forma a seguir ali um fluxo, né, de orientação, de equilíbrio, para que todos consigam realizar as ações de forma eficaz. Então, nós, dos documentos que nós contribuímos na elaboração, nós fazemos o calendário letivo, que eu vou falar um pouquinho mais sobre ele na frente, as portarias, né, de matrícula, que eu já trouxe, de transferência. Essa portaria de transferência, ela é uma forma de organizar o fluxo de professores, certo? Os professores efetivos da rede, para que a gente não fique fazendo ali a qualquer momento mudanças e o professor ele não consiga consolidar um trabalho. Então, o professor efetivo da rede, nós lançamos um portal de transferência uma vez ao ano, ele se inscreve, é feita uma análise a partir do quantitativo de vagas que as escolas dispõem, e aí é realizada essa análise e é feita a transferência. Então, essa transferência ela acontece uma vez ao ano. Então, a gente, no final do ano, publica essa portaria, todos os profissionais se inscrevem, que têm interesse de fazer troca da sua unidade escolar, às vezes morava no local, se mudou para um outro bairro, e aí de repente quer trabalhar mais perto da escola, então ele aguarda o final do ano para passar por esse processo. É uma forma de organizar as ações pedagógicas da escola, para que esse professor não fique querendo entrar e sair dentro da rede de forma aleatória. E a suplementação de carga horária é uma lei que o município tem, onde aquele profissional que tem uma carga horária reduzida de apenas 100 horas, ele possa angariar aí uma efetividade dessas outras 4 horas. Então, nós também abrimos edital, portaria, fazemos a análise dos dados e, mediante aos critérios estabelecidos em edital, nós suplementamos essa carga horária ali durante um período de 6 a 1 ano. Os editais também são elaborados e pensados por essa equipe, né, junto com outras coordenadorias da secretaria. Então, nós fazemos as seleções de professores, de auxiliares educacionais, secretário escolar, certo? Então, esses são os documentos que regem, né, o nosso trabalho. Então, eu trouxe eles porque são documentos importantes que direcionam o nosso trabalho estrategicamente. Dentro desses documentos, eu trago em destaque para vocês o calendário letivo. Né? O calendário letivo, para nós, ele é uma importante estratégia de ação planejada. Ou seja, nós organizamos o calendário já agora no final de outubro e novembro. Nós já estamos pensando como será o próximo ano. Nós publicamos ele antes do período de finalizar o ano, para que o gestor entre no próximo ano já com conhecimento, com organização e com planejamento, quais ações irão acontecer no ano. Ele traz a obrigatoriedade, então a gente publica uma portaria, né? A gente cumpre a lei dos 200 dias letivos irrevogáveis. Então,
não à negociação da aprendizagem das crianças. O direito deles são garantidos em Sobral. Nem um dia de aula a menos. Então, não há negociação em relação ao dia de aula das crianças. Houve algum contratempo, houve algum imprevisto na escola, a gente se reorganiza, paga esse dia em algum momento, mas é irrevogável esse direito das crianças, porque a criança aprende é na escola. Então, a gente não pode permitir que as crianças não tenham esses dias, né, garantidos. Então, nós fazemos também duas coordenadorias aqui, o acompanhamento desse calendário, né, através das visitas que são realizadas, nós analisamos o perfil de frequência das escolas, nós verificamos e garantimos o cumprimento desse calendário. Então, é um documento que eu trago de destaque, porque muitas redes se espelham nessa estratégia, né, para que já deixe a rede toda preparada para o ano seguinte, seguindo ali uma normativa específica. Outra estratégia que nós utilizamos para garantir, certo, o acompanhamento desses meninos nas escolas é o Busca Ativa, né? A Busca Ativa, além de ser um sistema que nós fazemos um acompanhamento, o Busca Ativa Escolar, nós também fazemos essa Busca Ativa diária, ou seja, nós orientamos, acompanhamos diariamente a frequência das escolas, por meio do sistema de frequência, né, que o diário e o sistema online que nós temos, mas também através das visitas em loco. Então, vocês podem observar aí nessa imagem ao lado, toda a escola de Sobral que você chegar, você vai visualizar esse quadro de frequência. É um controle que a escola realiza diário de quantas crianças vieram, quantas faltaram, qual o percentual de presentes na escola. Então, é uma estratégia que a gente trabalha de forma imediata ali nas crianças que não estão frequentando no mesmo dia, né? A escola já tem uma estratégia de buscar identificar com a família o que aconteceu para que esse aluno não ter vindo naquele dia para aula. A família precisa justificar para a escola para que a gente não perca esse aluno em nenhum dia de aula. Então, se foi um motivo de saúde, a gestão da escola já se organiza para mandar uma atividade, para que esse menino consiga fazer alguma coisa ali relacionada ao que ele ia ver naquele dia da aula, e quando ele volte, ele já tem a noção do que foi trabalhado em sala de aula. Então, é uma estratégia que funciona e que a gente faz questão de fazer ali o monitoramento de pertinho. Na próxima, agora eu trago também uma outra estratégia de organização nossa, que é a lotação de professores. Eu destaco essa estratégia porque são processos bem delimitados que nós temos aqui, né? Nós realizamos um estudo da carga horária que determina o quantitativo de professores e estagiários e auxiliares de serviço educacional de cada escola, ou seja, cada escola vai gerar um cálculo, vai gerar uma necessidade específica, né? Nós lotamos esses professores titulares primeiro, esses professores titulares normalmente são professores efetivos da rede, e aí quando a gente não consegue completar, a gente faz seleção de temporária e faz as convocações, como mostra aí esse cardzinho, né? Se vocês acompanham as redes Sobral, mensalmente, a cada necessidade que nós temos, nós fazemos convocação de professores para suprir essa carência nas escolas. Então, a gente não deixa as escolas sem esses profissionais, porque são eles que garantem os processos de aprendizagem das crianças. Então, realizamos essa lotação e asseguramos que todas as turmas tenham esses profissionais, certo? E aí eu trago aqui em destaque a nossa equipe da superintendência administrativa, certo? Agora eu vou trazer cada célula específica e as suas atribuições para que vocês consigam compreender, né, ali o começo de ações gerais que eu trouxe e agora eu trago ações específicas de cada célula dessa. Como eu disse para vocês, nós somos uma equipe de 6 superintendentes, nós trabalhamos na busca de fortalecer o vínculo escola e comunidade, né, através de diálogos constantes e diretos com os gestores. Então, o nosso ponto focal é o diretor da escola. Então, toda a orientação,
todo o planejamento, nós realizamos ali um trabalho de tutoria, entra um gestor novo na rede, nós trabalhamos ali lado a lado com ele esse processo formativo. Normalmente o profissional que faz a gestão, ele faz uma seleção de gestor, ele já tem ali, né, já é um professor, ele já tem uma habilidade pedagógica, mas ele chega no mundo da escola e ele começa a ter que lidar com questões administrativas. Então, a superintendente administrativa, ela faz ali esse acompanhamento de perto, né, para que ele, mostrando para ele onde ele pode buscar os conhecimentos e gerir da melhor forma aquela escola. Então, ele entra nesse mundo da gestão, do administrativo, e nós fazemos ali esse papel de tutoria formativa, né? Nós nos reunimos com eles constantemente, fazemos diálogos internos, em grupo, para que a gente consiga fortalecer essa gestão. Nós costumamos dizer que nós estamos ali andando, nós estamos sempre ali lado a lado com o gestor, para que a gente consiga construir, né, essa escola eficaz junto com eles. Nós analisamos também os recursos municipais, estaduais e federais que são repassados para as escolas, certo? Então, nós temos um recurso municipal, que é o PMDE, nós temos recursos estaduais, como o Nota 10, que é baseado aí em resultados, né, de avaliações, e nós temos o PDDE, que é o Programa Direto à Escola, que é um recurso federal, e que, junto com o diretor, né, ele traz as demandas para a utilização desse recurso, e a superintendente reflete com ele as necessidades, visto que ela realiza visitas nesses espaços para poder, junto com ele, né, validar e pensar a melhor forma de gerir esses recursos, certo? Verificamos se eles estão utilizando esses recursos corretamente, monitoramos a execução, os prazos e as prestações de contas. Então, é com a superintendente que o gestor senta, dialoga, define, né, as estratégias de utilização desse recurso. E nós também fazemos com que asseguramos com que todas as orientações repassadas pela secretaria sejam implementadas. Então, nós orientamos, nós formamos, nós acompanhamos para validar e fortalecer esse vínculo de ações. Então, quando se fala que Sobral trabalha organizado em rede, é porque existe esse trabalho de perto, de proximidade com o gestor. E como que é feito esse acompanhamento, né? Como que ele se dá? Bom, a primeira etapa é a observação, que é feita in loco, né? A superintendente, ela vai até a escola, ela observa os rituais da escola desde a entrada, né, das crianças, dos profissionais. Nós trabalhamos ali com o princípio do tempo, da presença, do exemplo. Então, o gestor de Sobral, ele está sempre ali na porta da escola, é o primeiro que chega para recepcionar os seus professores, para receber, para observar o espaço, como é que está, para receber as crianças ali no início do dia e no horário do retorno do almoço. Nós observamos o tempo de entrada dessas crianças, o tempo de entrada na escola, o tempo de entrada na sala de aula. Nós observamos se há uma escola organizada, né? Se a estrutura está adequada. Muitas vezes o gestor ali, diante de tantas demandas, acaba passando um olhar viciado. Então, quando a superintendente vai até a escola, ela faz ali uma caminhada com ele, observando cada espaço, faz as anotações, depois senta com ele, né, num momento de alinhamento, para ver se ele percebeu alguma coisa que não está, né, dentro do correto para o atendimento ali das crianças. Então, é feito esse momento, é feita essa conversa, essa reflexão com ele, para que ele perceba e ele faça a tomada de decisão, né? Porque ele só vai tomar uma decisão efetiva e eficaz se ele também perceber e ver que aquilo é importante. Então, não é uma forma não é uma forma impositiva, é uma forma reflexiva, para que quando a superintendente não esteja naquele espaço, ele consiga perceber, né, também o que precisa ser aperfeiçoado. É um trabalho constante, diário, que precisa ser exercitado com os gestores. Nós analisamos ali de perto o funcionamento dessas escolas, conferimos se os documentos da gestão estão de acordo com o que é determinado pelos conselhos, né, se o projeto político-pedagógico está coerente. Então, a gente cria pautas
durante as visitas para dialogar com esses gestores e ver essa organização administrativa da escola. E monitoramos, como eu já tinha entrado, né, na fala, se está cumprindo o calendário escolar e a frequência dos alunos. Isso aí, toda visita é pontuada, toda visita é dialogada, verificando junto com o gestor quais as estratégias que ele está gerindo. Aí eu trago algumas imagens, né, algumas imagens desses momentos, né, com os nossos gestores, são imagens reais das nossas superintendentes visitando os espaços escolares, né, existe ali um momento da caminhada, onde elas interagem com toda a equipe da escola, existe também aquele momento de sentar, de alinhar, de ver se o diretor percebeu, né, ali durante a caminhada, alguma coisa e já faz ali um combinado para que na próxima visita essa demanda esteja de acordo, esteja organizado. Temos mais imagens das outras superintendentes, todas aí muito felizes acompanhando, né, uma equipe pequena, mas que realiza um trabalho impecável, né, de acompanhamento diário, incansável, né, com os nossos gestores, muitas vezes ali até para ouvir um desabafo, mas aí com firmeza, com orientação, com clareza, né, elas sentam com os diretores e fazem ele refletir sobre as ações para que a gente esteja sempre alinhado e no mesmo objetivo, buscando sempre a qualificação da aprendizagem das crianças. E aí eu entro agora, né, na outra célula que eu já trouxe para vocês no início da fala, que é a célula de dados educacionais. É uma célula estratégica e importantíssima, né, para os nossos estudos. É a partir dela que nós escolhemos as informações para direcionar o nosso trabalho. Então, essa equipe, ela fica o dia inteiro ali junto com o secretário escolar, certo? Planejando, observando, formando, né? É uma equipe também formativa do secretário. A gente entra, a cada vez que inaugura a escola, a gente tem secretários novos. Então, nós temos uma equipe que faz essa formação, né, para que todos os profissionais que estejam lidando com esses dados, eles estejam alinhados, porque precisam ser dados fidedignos, né? Vocês sabem que os dados, eles geram recursos para o município. Então, nós fazemos esse acompanhamento de perto, porque a plataforma que nós utilizamos, ela migra os dados para o censo escolar, né, que é o direcionador, né, para o governo federal dos recursos que nós recebemos. Então, é de fundamental importância a gente ter, né, a coleta fidedigna dessas informações, a sistematização. E através disso é que nós vamos gerar os nossos indicadores, né? Então, nós fazemos aqui, incansavelmente, estudos, né, dos dados das escolas, à medida que aumenta, que sai, que direciona, né, os alunos para outras escolas, nós temos essa equipe que faz esse trabalho de excelência. A outra célula que eu acho importante a gente trazer aqui é a célula de serviços administrativos, que é a TI, né, como eu trouxe, é a equipe que elabora e divulga, né, e orienta a implementação de normas e procedimentos relacionados aos sistemas informatizados da secretaria e das escolas. Então, eles dão suporte direto, né, às escolas em relação a computadores, aos pontos eletrônicos, aos laboratórios. À medida que nós inauguramos um laboratório, todos os equipamentos montados, é essa equipe que faz, né, eles que fazem as transmissões, inclusive a transmissão que nós estamos assistindo agora, é graças a eles que organizam, que nos orientam, que diariamente ali estão capacitando a gente para estar levando essas informações para vocês da forma mais moderna, né, e tecnológica. Então, se nós estamos conversando aqui, é porque nós temos esses profissionais que fazem esse trabalho, e a gente é muito grata de ter eles, porque é aquela equipe que a gente, quando está aqui no aperreio, vem, faz a mágica acontecer, né? Então, é uma equipe de três técnicos que dão suporte aos sistemas informatizados de toda a secretaria e aos bancos de dados. E também faz esse suporte técnico às escolas na manutenção e montagem dos laboratórios. A outra célula é a célula de serviços administrativos,
que é uma célula que faz um trabalho semelhante ao que a superintendência faz, só que voltado aos profissionais, né? É, da merenda escolar, são as manipuladoras de alimento, os controladores de acesso, os auxiliares educacionais. Então, nós temos uma empresa terceirizada, onde nós fazemos um estudo ali delimitando o perfil e o quantitativo de desses profissionais nas escolas, e essa célula é responsável de monitorar essas ações administrativas, né? É, melhorando sempre ali, vendo possibilidades e para as melhores condições de funcionamento da rede. Então, define ali o quantitativo de profissional dessas categorias, a gente caminha para cada escola. E da mesma forma, faz os processos de editais, convoca, lota esses profissionais e faz o acompanhamento, né? O acompanhamento desse profissional dentro do espaço. À medida que esse profissional faz um trabalho, se ele está fazendo um trabalho correto dentro do espaço escolar, então a gente também elabora formações para esses profissionais. Aí nessa imagem eu trago um momento, né, onde tem a convocação dos auxiliares educacionais, onde nós tivemos aí uma formação com os controladores de acesso. Eles têm aí duas vezes a uma nesse momento, né, para que eles estejam alinhados no trabalho ali de recepcionar as nossas crianças diariamente. E executa também tarefas administrativas na secretaria, que é o grupo que recepciona aqui as demandas, né, a comunidade chega até a secretaria, nós temos uma pessoa que faz o atendimento e direciona para a superintendente de cada escola fazer ali o acompanhamento daquela demanda e a orientação à comunidade. E também participamos de conselhos municipais, né, para a gente tentar compreender o que cada conselho está pensando para o município de Sobral. Então, nós também fazemos parte e compomos, porque isso também serve de subsídio para os nossos estudos de demanda, de organização dos espaços administrativos. Eu trago aqui um modelo, né, que eu acho importante, e eu acho que é uma das perguntas que mais nos fazem, né, quando nós temos as visitas aqui de comitivas, que eles querem saber o que a gente faz quando chega na escola, né, de que forma vocês vão até a escola. Bom, gente, todas as ações que nós realizamos de visita à escola, elas seguem um protocolo de visita. Muitas vezes o protocolo por demanda, mas muitas vezes um protocolo de monitoramento. A gente já solicita que certas ações sejam realizadas, então nós fazemos um planejamento de visitas periódicas. Esse exemplo que eu trago para vocês, né, como eu sempre digo, é o objetivo: monitorar a frequência dos alunos e averiguar as estratégias usadas para resgatar os faltosos. Então, é um objetivo que nunca falta nas nossas visitas. Primeira coisa que nós vamos observar é o ritual da escola, né? O clima escolar ali, como tá essa organização. E olhamos para a quantidade de aluno, né? Se eu estou garantindo profissional, se eu estou garantindo a merenda escolar, se eu estou garantindo o transporte escolar, eu tenho que garantir a presença desses alunos. Então, é o primeiro ponto que nós observamos numa visita à escola. Acompanhamos a aplicação de recurso, né? Como eu disse, isso aqui é um modelo de uma visita pontual, e observamos sempre as condições de infraestrutura e organização da escola. E aí nós observamos os espaços da merenda, né? Onde que eles estão armazenando, nós observamos a organização dos documentos da secretaria, nós observamos a harmonia daquele espaço, né? Se é uma escola que a gente vê os processos pedagógicos acontecendo, para que a gente possa colher evidências e também dialogar com a outra superintendência pedagógica, né? Para que juntos a gente consiga pensar estratégias para melhor ajudar aquele gestor e ao funcionamento daquela escola. Então, no desenvolvimento dessa visita, né, nós entregamos a pauta para o diretor, obviamente, para mostrar ali o objetivo da nossa visita, verificamos a frequência, tanto no quadro da busca ativa, como eu trouxe aqui para vocês, como muitas vezes nós solicitamos diário, para ver se eles estão cumprindo ali, né, a frequência conforme eles estão nos passando. Então, nós fazemos esse monitoramento em loco. Solicitamos o plano de gastos, né, mensal que ele tem, como que ele está gerindo esse recurso mensalmente, e fazendo essa caminhada, né, que faz parte de toda a visita que nós realizamos. E aí, nessa caminhada, nós colhemos diversas evidências, e essas evidências é que vai direcionar o nosso diálogo com o diretor,
né? Ali é onde nós vamos fazer o alinhamento, nós vamos pensar em estratégias de melhoria. Essas demandas, elas voltam para a secretaria, para ser dialogada com outros setores, para que junto a gente possa pensar em estratégias para melhorar a rotina e o desenvolvimento do trabalho desse gestor. Então, quando eu trago esse modelo, é algo que você pode desenvolver na sua rede, né? A partir daquilo que você identifica como necessário, né? A gente tem coisas pontuais, de tudo que eu trouxe aqui para vocês, nós elaboramos pautas pontuais, mas nós vamos também muito por demanda, por o que aquele diretor está nos pedindo, nos trazendo como problemática, como solução, como sugestão, né? E a gente vai lá e dialoga de perto. Então, nós acreditamos muito nesse trabalho, né? É um trabalho que visa buscar a excelência mesmo de garantia da aprendizagem das nossas crianças, através desse trabalho organizado e qualificado. Nessa última imagem, penúltima imagem, eu trago aqui um momento, né, de atendimento que eu trouxe para vocês, que é algo diário da nossa rotina, né? Todos os dias a gente tem um grupo aqui de superintendentes que fica na secretaria para atender, né, as famílias, aos profissionais, a toda demanda que vem da comunidade escolar. É a equipe da superintendência que recebe, né, que é esse elo de comunicação direto, acolhe a demanda, verifica de que forma resolve e aí devolve para o diretor, né, para que ele possa ali pensar estratégias que até então ele não havia conseguido definir. E às vezes demandas novas mesmo, que demandam de nós pensar ali estratégias para realizar da melhor forma, né, esse atendimento. E aí, nessa foto, a gente traz algumas dessas demandas, às vezes de forma pontual, às vezes de forma coletiva, mas nós estamos sempre abertos a ouvir a comunidade, porque a comunidade escolar, ela fala sobre o nosso trabalho, né? Então, à medida que ela vem até aqui, a gente tem a oportunidade de aprimorar esse trabalho. E aí eu encerro nosso momento, acho que eu falei bem rápido, né? Com uma frase do Nelson Mandela, um grande líder inspirador, né, que pensou a educação de forma diferenciada nesse mundo e que a gente tem feito e buscado, né, fazer da mesma forma. A educação é a arma mais poderosa que você pode usar para mudar o mundo. Devemos mover a coragem onde há medo, promover o acordo onde existe conflito e inspirar a esperança onde há desespero. E aí é a frase de Nelson Mandela, no qual eu encerro, né, a minha fala com vocês e volto aí o palco para o Amauri, né, para que ele possa conduzir essa nossa aula. Obrigada a todos pela atenção. Perfeito, professora Leidiane. Eu fiquei aqui encantado assistindo atentamente a sua aula e pensando, né, que a superintendência, né, administrativa, aí, esse núcleo da SME aqui em Sobral, é de fato o coração administrativo, né, de todas as ações. Então, assim, parabéns. Nós temos aqui diversas, assim, movimentos aqui no chat de agradecimento, de coração e de perguntas também. Nós vamos agora para um breve intervalo, né? Vou chamar o intervalo, abraçar todos que estão conosco aí, vai colocando de onde você está, qual a cidade, qual o estado, vamos dar uma movimentada aí nesse chat, vamos girar o chat agora e vamos para o intervalo tomar uma água, tomar um café e a gente já volta.
Olá, estamos de volta do nosso intervalo e agora é chegado aquele momento muito especial que é o das nossas perguntas. A você que está conosco aí, muito obrigado por estar online agora conosco, né? De onde você estiver, manda um oi, fala de onde é que você está, diz a cidade, diz o estado. E eu quero chamar de volta a nossa querida professora Leidiane. Vem para cá, do lado. Deixa... E aí vamos agora iniciar, Leide, uma bateria de perguntas, né? Que os nossos internautas, né, estiveram aqui. E a primeira das perguntas é da Aline Mioto. Ela pergunta o seguinte. Leidiane, além da denominada busca ativa, visando a frequência escolar, como é que é feita a prevenção para evitar a evasão? Vão direto na origem da causa da evasão? Gratidão, até rimou. Vamos lá, Leide. Gratidão, Aline, pela sua pergunta. Como eu trouxe aqui um pouco na nossa fala, a gente trabalha de forma diária, né? Então a gente já evita ali que o aluno passe um longo tempo, né, sem frequentar a escola. Então a primeira medida é identificar junto à família o motivo da ausência daquele aluno naquele dia. Então nós já estamos ali indo direto na causa, né, tentando identificar junto com a família. Tentamos esse contato, não foi identificado, a coordenadora da escola não conseguiu esse contato, então ela passa para uma segunda etapa, que é tentar uma visita in loco. Então nós vamos até a casa desse aluno, ali baseado no endereço que ele disponibiliza, né? Nós estreitamos muito aí pós-pandemia a relação via WhatsApp com essas famílias, então perguntamos, né, se podemos ir. Se ninguém dá um retorno, nós nos direcionamos, né? A coordenação da escola, a equipe da escola vai até essa casa para identificar qual é a causa, né? Já que não houve um retorno ali de um atestado médico, de uma justificativa plausível. Não encontrando esse aluno, essa família, né? Nós aí fazemos um trabalho de intersetorialidade. Nós buscamos ali o posto de saúde, de repente essa mãe ou esse aluno esteve no posto de saúde, esse estudante esteve no posto de saúde e aí nós conseguimos identificar. Se não, nós acionamos alguns órgãos, né? Conselho tutelar, fazemos a visita ali naquele bairro de busca ativa em loco mesmo, para tentar identificar de fato o que aconteceu com esse aluno. Mas, como a gente já trouxe, né, nós fazemos isso de forma diária, né, acompanhando de pertinho, tentando estreitar o máximo, né, a relação com as famílias, para que essa informação chegue o mais rápido possível. Então, nós, de fato, atuamos ali na causa para dar em frequência, para evitar a evasão. Obrigada, Aline, pela sua pergunta. E a da Maria de Lourdes Renovato de Oliveira. Ela faz o seguinte, professora Leidiane, como a coordenadoria da gestão escolar de Sobral percebe a rotatividade docente, e que trabalho é realizado em relação à infrequência dos alunos? Obrigada, Maria de Lourdes, pela sua pergunta. Da infrequência, eu acredito que eu respondi aqui na pergunta anterior, né, que casava ali com a perguntinha da Aline, sobre essa busca ativa, sobre as etapas que nós realizamos para identificar, né, a ausência desse aluno no dia a dia da escola. Em relação à rotatividade docente, uma das medidas que nós tomamos foi justamente publicar a portaria de transferência uma vez ao ano, né? Nós identificamos que essa rotatividade de forma, ao longo do percurso, né, da construção do processo de aprendizagem da criança, ela não é positiva. Então, nós estabelecemos ali possibilidades para esses docentes, para que eles possam se organizar e, ao final do ano, né, angariar aí uma vaga em uma escola onde a qual ele queira ser lotado, onde ele queira ser lotado de forma ou mais perto da casa dele ou onde ele se sinta mais confortável. Tendo essa possibilidade, tendo a vaga, nós não negamos essa transferência, mas aí nós organizamos para que ela aconteça apenas uma vez ao ano, justamente para evitar essa rotatividade e uma perca ali no processo de aprendizagem, que é construído também ali com um laço, né, que inicia no início do ano e vai até o processo de finalizar aquela etapa de ensino com o aluno. Vamos à nossa terceira pergunta de hoje, da nossa aula. A Catarine Koch Farina Oliveira, inclusive é lá de BH, esteve aqui em Sobral, nos visitou.
Grande abraço, Catarine. Ela pergunta o seguinte: quais instrumentos são utilizados para validar a gestão feita pela coordenadoria? Oi, Catarine, obrigada pela pergunta, né? Dos instrumentos que nós utilizamos para a rede como um todo, são os documentos, né, que nós publicamos em rede para dar os direcionamentos para todas as escolas. Então, todos os documentos da gestão, né, as portarias, os editais de seleção, todos os processos, eles são elaborados por nós, publicados em diário oficial do município. Então, todas as informações, elas são publicadas para todas as escolas e nós garantimos que esse diretor receba essa informação. Então, eles são validados através, né, desses portais de transparência para que o gestor ele não tenha a desculpa que não sabe, né, da orientação que foi dada, das leis que regem ali a organização administrativa da sua escola. Para além disso, nós temos os processos de prestação de conta que eles fazem ali dos recursos em que eles realizam, né, e outros documentos que a gente vem desenvolvendo para validar todas essas ações. Perfeito, Leidiane, perfeito. Assim, os comentários aqui são diversos, né? Muito interessante a questão dos elogios. Infelizmente, nós vamos aqui rumar, né, nos direcionarmos para finalizarmos a aula. Tem um termômetro aqui, Leide, que a gente faz muito no chat, né? Que é assim, quando a palestra é boa, a gente fala, que pena. Eu espero que nós tenhamos aí vários A para que você possa voltar falando sobre este ou sobre outro tema, né, que você queira falar. Mas é muito assim, a gente faz muito esse termômetro aqui. Mas, Leide, agradecer em nome da Secretaria Municipal de Educação de Sobral, do LDE, né, da Universidade Federal do Ceará, e da Escola de Formação de Professores, a nossa gratidão por você disponibilizar o seu tempo, né, para vir aqui partilhar conhecimentos com todo o nosso público do canal. Muito obrigado, e agora eu deixo aí as suas considerações finais. Eu que agradeço a Mauri e ao LDE pela confiança, pelo convite, né? É sempre muito bom falar de educação, falar do que a gente gosta. Eu costumo dizer que a educação, ela vicia a gente, e falar para educadores, né, de todo o Brasil, levando uma experiência, levando um pouquinho de conhecimento, ou essa troca, é sempre muito bom. Então, eu estou muito grata, sou muito grata a toda a equipe, né, que faz esse trabalho junto comigo, porque sem eles a gente não consegue fazer, mas é um trabalho que eu agradeço também a confiança, né, da rede Sobral, que tem com a nossa equipe, para que a gente consiga, né, ampliar e melhorar a educação do nosso país. E estou sempre à disposição, sempre que precisarem, podem nos convidar, que estaremos aqui para fazer sempre essa troca gostosa. Obrigada. Obrigado, professora Leidiane. Nós é que agradecemos, né, a sua presença. Infelizmente, nós vamos chegando aqui na nossa reta final, né? Eu agradeço por demais a tua participação, a sua disponibilidade, né, de estar aqui conosco também, a você, internauta, de estar conosco. Muito obrigado. A gente, de fato, sentimos muita alegria, porque o canal existe, porque vocês existem, porque vocês estão nos acompanhando. Então, muitíssimo obrigado, gratidão, um abraço afetuoso a todos e todas que estão conosco e até uma próxima. Obrigado. Transformar aquilo que parecia impossível foi um sonho que começou a virar verdade por um conjunto de ações que teve vontade, disciplina e organização. Além do primeiro lugar no IDEB, indicador nacional que mede a qualidade do ensino, com uma nota 9.1, Sobral, no norte do estado, também lidera há 4 edições o Índice de Oportunidades da Educação Brasileira, IOEB. A última nota foi 6.7 em 2021. Entre os 20 primeiros colocados estão 18 cidades do estado do Ceará, num ranking elaborado com a avaliação de 5.126 municípios brasileiros. A qualidade educacional de Sobral hoje é comparável aos sistemas de excelência mundial. A estrutura começa a ser internacionalizada, com intercâmbios na Finlândia, Canadá e Estados Unidos.
O Programa Internacional de Avaliação dos Estudantes, o PISA, também comprova esses resultados. Renata não esquece como eram as escolas em Sobral antes dessa transformação. A gente estudava em um prédiozinho muito precário, não tinha transporte escolar, né? A gente tinha que ir a pé. Os professores nem formados eram. Com liderança política comprometida, Sobral tem mais de 90% das crianças que terminam o primeiro ano lendo. Meta seguida por outros municípios cearenses, que dá ao estado um dos menores índices de pobreza de aprendizagem do Brasil. A diferença fica nítida na avaliação nacional de alfabetização, onde um a cada cinco alunos do terceiro ano são analfabetos. Bem diferente da realidade de Sobral. Marisete também é ex-aluna. No seu tempo, em Sobral, quase ninguém tinha chances reais de chegar ao ensino superior. Hoje, o índice de aprovação para a faculdade ultrapassa 80%. A escola do município, ela dá ao aluno suporte que eu não tinha. Hoje o aluno tem o material escolar, tem o fardamento, tem a merenda, tem todo o preparo de pessoas para ajudá-lo na educação. Nunca é demais dizer que quem caminha hoje por esses corredores são pessoas que levam a essas crianças, a essas salas de aula, um novo horizonte, uma nova possibilidade. Realidade hoje que serve de exemplo para todo o país, abrindo portas, desmembrando novos horizontes e, acima de tudo, levando a esses futuros cidadãos um recado, que a educação é o único meio que traz a liberdade. São 35 mil crianças que começam a aprender em creches como esta. E ninguém é deixado para trás. Existe um alto número, né, de alunos não alfabetizados. E aí, um dos primeiros passos para a qualidade da rede de ensino foi investir na alfabetização das crianças. O que mais emociona é ver o desenvolvimento pleno das nossas crianças, em todos os aspectos, tanto cognitivo como emocional, como motor. O nível de excelência, ele não tem como retroagir, né? Aqui, o caminho agora é só evoluir. Na escola de tempo integral, alunos do ensino médio e fundamental estudam das 7 às 4 horas da tarde. A escola, ela respira a educação. Ele vem à escola porque ele se sente bem, né? E aí também onde o conhecimento acontece. Eu que praticamente, né, a minha vida toda foi na escola pública e ver todos esses avanços, isso emociona. Porque foram oportunidades que eu não tive, que hoje a gente consegue vislumbrar, perceber que essas políticas estão atingindo, estão transformando vidas. Demorou, mas foi degrau por degrau. Com persistência e política pública de continuidade, em 25 anos, os prefeitos mantiveram a linha de trabalho de seus antecessores. O que garantiu esse sucesso das escolas, obviamente, foram eles, os profissionais, os diretores, professores, professor, é o coração de uma escola, lógico, né? Mas quem garantiu a proteção da escola contra ingerências espúrias ou ilegítimas foram os políticos que estavam no poder, que estão no poder em Sobral há 20 e poucos anos. Então, cada prefeito que passou não só absorveu para si as conquistas, como também se sentiu desafiado a entregar para o seu sucessor uma rede de ensino melhor do que recebeu. Se não fosse por isso, o retrocesso já estava andando aqui em Sobral também. Amanhã, você vai ver como os professores foram importantes nessa reestruturação do ensino em Sobral. Aqui no JJ, a série especial Missão Possível, Educação Pública de Qualidade, que mostra como o município de Sobral transformou a aprendizagem dos alunos e se tornou referência para o mundo todo. Na terceira reportagem, você vai ver a importância dos professores no cenário escolar, criando exatamente mecanismos de avaliação que refletem diretamente no aprendizado de cada aluno. A reportagem é de Fábio Barreto e José Melo.
cada um deles me ensina uma coisa diferente. Então, eu não venho só para ensinar, eu venho para ensinar e, ao mesmo tempo, eu aprendo com eles. Educar é um ato de amor. As lágrimas da professora Shirleyane caem de alegria pelo orgulho do ofício de ensinar. A magistrada superou as dificuldades da infância. Ela é filha de uma mãe que não teve a chance de ler e escrever, que hoje essa mãe presenteia ao mundo uma profissional que espalha a alfabetização há 12 anos na rede pública de Sobral. O que me faz todo dia eu me levantar e dizer assim, poxa, hoje eu vou transformar alguém, eu vou educar alguém. Você recebe a criança sem ser alfabetizada e no final do ano você sente ali a leitura, a fluência na criança, a criança compreendendo. Então é muito gratificante sentir isso. Essa estrutura de ensino tem uma superintendência administrativa e pedagógica que acompanha seus profissionais no dia a dia, com reuniões e visitas frequentes às unidades. Os professores trabalham com uma metodologia que propõe resultados incontestáveis. Quando cada uma dessas crianças fica diagnosticado um baixo rendimento, uma certa dificuldade em sala de aula, automaticamente esses alunos são submetidos a um processo que se chama reenturmação. E ele é dividido em 4 fases: adequados, intermediários, críticos ou muito críticos. Muito críticos significa um rendimento abaixo de 40%. E quando isso também acontece, cada criança dessa passa a receber um trabalho personalizado. É um trabalho individualizado para que ela possa, passo a passo, voltar aos níveis aceitáveis, adequados ou intermediários. A pedagogia é outro elemento presente nesse acompanhamento que estrutura o professor nas suas ações. A gente ouve, né, o professor, aquela pendência que está acontecendo naquela sala, quais são aquelas competências que as crianças estão com dificuldade, busca criar estratégias para a gente cada vez mais elevar, né, os resultados das nossas crianças e essa aprendizagem também que é tão importante. Um componente essencial para o processo de avaliação é a Casa da Avaliação Externa, que faz uma auditoria semestral do aprendizado. Ela coleta dados de cada aluno através de 2 provas a cada 6 meses. Tudo para saber como está o desempenho de cada estudante. É um parâmetro de acompanhamento do resultado de aprendizagem dos alunos, tanto nas áreas de língua portuguesa e matemática, também na área de ciências humanas e ciências da natureza para os alunos do 9º ano. Através dos dados, né, se tem um olhar mais detalhado em relação ao que a qualidade do ensino, como é que está se dando esse aprendizado dos alunos. Quando se tem um resultado onde é apontado uma competência que era para os alunos estarem já dominando, então a superintendência faz as suas intervenções pedagógicas e acompanhamentos necessários. Outro braço desse sistema é a Escola de Formação Permanente do Magistério. Na seleção meritocrática dos professores e gestores escolares, todos que foram contratados passaram por um processo de 6 meses de avaliações divididas em 7 etapas. Faz o diferencial, é o professor em sala de aula, mas o diretor que está à frente, ele precisa dar a cara a essa escola. Ele vai estar liderando um grupo de pessoas, uma equipe, né, um time ali de professores, funcionários, mas ele está dentro de uma comunidade, geralmente, né? Seja na sede ou seja no distrito. Então ele precisa conversar com os outros, com as outras instituições. O prefeito entende que sem um bom professor, nada é possível. Pode ser o melhor prédio, a melhor carteira, ar-condicionado em todas as salas, a biblioteca entupida de livros, a melhor comida na merenda escolar, na alimentação escolar. Pode ser o melhor tudo. Se não tiver bom professor, nada disso faz sentido. Amanhã, vamos exibir a última reportagem da série e mostrar como esse trabalho chegou na zona rural, no semiárido nordestino, transformando vidas.
comunidade de Rafael Arruda, no semiárido nordestino, distante 250 quilômetros de Fortaleza, 240 alunos têm educação de primeiro mundo. E eles são protagonistas de suas vidas. Um exemplo é a Isabelle, 14 anos, aluna do nono ano. Ela é do Rio de Janeiro. Há 2 anos, antes da sua família vir morar em Sobral, ela estudava numa escola pública federal de referência. E hoje ela considera o ensino de Sobral superior à experiência vivida nas escolas cariocas. Lá no Rio de Janeiro, pelo menos na escola que eu estudava, era algo mais desordenado. Eles não se importavam muito com a nossa educação. E ao chegar aqui na escola, eu fiquei muito surpreendida e me senti muito acolhida em relação a isso, né? Porque os estudos são muito qualificados, proporcionando experiências novas que nos ajudam a adquirir conhecimentos para o nosso futuro mesmo. A sua amiga, Ana Júlia, também carrega esses resultados. Eu não sabia que profissão escolher, eu não tinha nem ideia. Aí agora, eu hoje, no nono ano, depois de ter estudado 4 anos nessa escola, eu tenho mais uma noção do que eu quero ser, eu tenho mais uma noção das minhas preferências e, principalmente, mais autoconhecimento. Uma estrutura igual às outras, a escola de tempo integral na zona rural de Sobral segue os mesmos métodos aplicados pelas unidades na área urbana do município. A gente tem um cronograma do que vai ser durante a semana apresentado aos nossos alunos e dentro os professores trazem aí uma proposta pedagógica, né, da qual os alunos, né, possam aprender. A gente oferta aí uma oficina, né, para trabalhar o projeto de vida dos nossos alunos, onde eles vão, né, se projetar, né, saber o que eles querem futuramente. E dentro da escola, né, de tempo integral na proposta, a gente vai fortalecer durante os anos que eles permanecem aqui. A escola, ela é a oportunidade e, para muitos, talvez a única oportunidade, né, dessa mudança de vida. Por isso que já aos 12 anos, Antônia Isabelle já decidiu que vai ser professora. Quero ser professora de matemática, que eu adoro muito, vou ter muito orgulho disso. A educação se tornou uma obsessão aqui em Sobral. Daqui para frente, o que se entende é que somente o céu é o limite. Não dá mais para retroagir. O objetivo agora é seguir em frente, ampliar a imagem dessa cidade para o mundo, levando exemplos, possibilidades, quereres e, acima de tudo, dizendo que é possível cada vez mais atingir novos números, bater novos recordes e mostrar ao mundo que Sobral encontrou na educação a sua liberdade. O Senado Federal considerou Sobral a capital da educação do Brasil. Com 203 mil habitantes, a boa educação refletiu no mercado de trabalho. A cidade é reconhecida por ser o município cearense com o maior número de trabalhadores com carteira assinada e um alto índice de desenvolvimento humano, IDH, de 0,714. É uma cidade que despertou um país inteiro, mostrando que tem solução. O secretário de Educação organiza seminários mensais para atender e receber as pessoas interessadas em entender por que Sobral saiu das últimas colocações no ensino e hoje segue firme no topo da lista da educação brasileira. 39 seminários já aconteceram. Recentemente, foi instalado na cidade o Centro Lehman, uma unidade da Fundação Lehman voltada para a formação de novas lideranças na área da educação, presente hoje em universidades norte-americanas como a Columbia e Oxford. No laboratório que a Google montou de graça nessa escola, a diretora explica o sucesso que muitos ainda não compreendem. Durante esses anos todos, a gente vem criando um perfil de um educador do município de Sobral, porque a gente entende que o ensino público ele tem que ser de qualidade. E a gente faz isso com muita tranquilidade, porque a gente entende que precisa formar para a gente fazer um bom planejamento e fazer um bom trabalho no final, para que no chão da sala de aula aconteça realmente um espetáculo, os meninos aprendam. Então, quando eu estou dentro de uma rede sólida, fica fácil para as unidades escolares fazer um trabalho. De 2019 a 2021, segundo a Coordenadoria Regional de Desenvolvimento da Educação do Governo do Estado, mais de 1.300 alunos da rede estadual obtiveram aprovação em instituições públicas de ensino superior. Somente no ano passado, foram 501 aprovados. Sobral
investe 240 milhões de reais por ano com a educação. Mais de R$ 400 por mês por aluno, o dobro da média nacional. Exercício da cidadania que encontra no amor pelo aprendizado os direitos da evolução de uma sociedade que caminha para ultrapassar mais fronteiras e atingir o que parecia ser impossível. O Brasil tem jeito. Esse jeito é educação pública de qualidade e para todos. E essa educação se faz com boas políticas públicas, bem implementadas todos os dias. A gente foi atrás das experiências educacionais de sucesso, mas antes estudamos porque elas são tão boas, quais foram os seus passos e o que eles fizeram, para a gente poder mostrar esses caminhos, para inspirar, mostrar que é possível uma educação pública de qualidade. Não para poucos alunos ou em poucas escolas, mas para todos. E o mais legal foi sair pelo país para conhecer as pessoas, os rostos e as histórias de quem transforma a educação. O Brasil tem muito a aprender com o próprio Brasil quando o assunto é educação pública. E a gente está aqui para compartilhar com vocês tudo que a gente viu, ouviu e aprendeu nessa jornada. Legal chegar aqui em Sobral, no Ceará, a cidade que ocupa a primeira posição no IDEB nos anos iniciais do ensino fundamental entre os municípios com mais de 100 mil habitantes. Não é exagero dizer que Sobral é um verdadeiro retrato da educação de qualidade no Brasil. Os excelentes resultados são fruto de uma série de políticas educacionais que foram implementadas ao longo dos últimos 20 anos, como os programas de alfabetização e de formação continuada dos professores. Hoje vamos falar sobre um elemento fundamental desse conjunto de ações, a gestão escolar. Temos aqui uma experiência que pode ser adaptada para a maioria dos municípios brasileiros que vivenciam desafios na gestão de suas escolas. Vem com a gente para o interior do Ceará enquanto descobrimos mais um caso de educação que dá certo. Amaury, obrigada por me receber aqui. Prazer. Amaury de Sobral, famosa. Vamos lá, então. E esse espaço aqui, vocês fazem as formações aqui? É o espaço de formação, exatamente. Amaury, obrigada por me receber aqui. Você que é uma personagem importante da história da educação de Sobral. Quais foram as mudanças que explicam esse sucesso? Eu considero que, no primeiro momento, é coragem política para mudar, né? Sou Amaury Gomes, professor da Rede Pública Municipal de Sobral. Fui diretor de escola e, atualmente, eu assumi a direção e presidência da Escola de Formação Permanente do Magistério em Gestão Educacional, a nossa SFAPEG. A educação é levar luz às pessoas, é de uma importância para a minha vida, né? Porque todo o meu processo de construção profissional teve por base a escola. Então eu devo muito e sempre pensei que podia devolver. A época que, em 1997, quem liderava aqui o executivo era o Cid Gomes. Nessa chegada, houve uma reestruturação do parque escolar. Então, assim, se acreditava que mudando a estrutura física, né, você mudaria por dentro. Só que, com bem pouco tempo, a gente percebeu que não bastava só mudar a estrutura física. A mudança tem que vir de dentro. E aí, a gente se depara com um problema à época, que era a alfabetização das crianças. Então, Sobral realiza uma avaliação e se detecta, por exemplo, a partir daí, que a escola estava produzindo analfabetos. Então, assim, a criança passava pelo processo, né, pela escola, mas não conseguia sequer se alfabetizar. Então, você tem um problema e, a partir daí, você tem, como eu já disse, essa coragem, né, política de dizer assim, nós vamos tocar aqui na ferida para tentar resolver. A gente acaba desencadeando uma série de ações. E uma delas, que eu considero assim, importantíssima, é a seleção meritocrática de gestores escolares, né? O contexto em que se encontrava Sobral há 20 anos é o mesmo que ainda hoje vemos em grande parte dos municípios brasileiros, com diretores selecionados apenas por indicação política, sem a preocupação com critérios técnicos. Para vocês terem uma ideia, por volta de 65% dos diretores e diretoras das redes municipais de ensino do país chegaram ao cargo por indicação ou escolha da gestão.
O problema da seleção feita exclusivamente por indicação é que ela não é capaz de avaliar se o diretor está preparado para exercer um cargo muito complexo e importante na escola. Por isso, o processo criterioso e a seleção formativa de diretores de Sobral, que checam as competências técnicas dos candidatos e capacitam eles para essa tarefa, é muito importante. Tudo bem se a gente tirar a máscara? Estamos testados, vacinados. Ótimo, pode ficar à vontade, então. Secretário, qual que é a importância da gestão escolar aqui para Sobral? Bom, a gestão escolar ela tem um papel fundamental no êxito e no sucesso escolar. E o ponto de partida da gestão é o diretor escolar. Ele tem que cuidar, ter um olhar, um zelo para as questões administrativas, pelo bom acompanhamento das necessidades da escola, pela infraestrutura, pela garantia das condições favoráveis para o aprendizado, mas ele tem que ter principalmente um foco do que é a essência, a importância principal da escola, que é garantir o aprendizado. Meu nome é Francisco Herbert Lima Vasconcelos, fui professor da educação básica e também sou professor universitário da Universidade Federal do Ceará. E hoje estou como secretário de Educação de Sobral, tenho uma grande honra e ao mesmo tempo responsabilidade. Eu acredito em educação porque a educação foi transformadora na minha vida e principalmente para transformar a perspectiva de futuro para todas as gerações. Três aspectos importantes também fazem parte um pouco desse modelo que a gente chama de fortalecimento da gestão escolar, que é a garantia da autonomia pedagógica da escola. Então, mesmo com a chegada dos profissionais lotados na escola, que é feito através de concurso público ou de seleção pública, a escola vai fazer uma identificação e um mapeamento do perfil pedagógico daquele profissional para tentar readequá-lo se houver necessidade em uma determinada série, em uma determinada modalidade. Outro aspecto é a autonomia de natureza administrativa. Então, através de um programa municipal, a prefeitura garante o repasse de recursos para as escolas, que permite o diretor ter responsabilidade sobre os processos e resolver as questões administrativas. Então, pagamento de contas públicas, aquisições de equipamentos, investimento e manutenção da escola. Então, é obrigação do papel da gestão escolar ter esse cuidado, esse zelo, para garantir as condições favoráveis para o aprendizado. E o terceiro elemento é o que compete à legitimidade e às condições técnicas do gestor. Nós, da Escola de Formação, é que lideramos esse processo. Para mim é uma honra muito grande, né, estar hoje liderando esse processo de seleção. Como que são essas fases que duram 6 meses, né? Isso. Para aquele candidato que quer ser gestor escolar, para depois realmente assumir o posto? Você tem uma prova escrita, né? Depois ele tem um curso de formação, que é um curso de formação que vai permear todos os 6 meses. Depois ele tem um curso de sensibilização. Depois disso ele tem uma avaliação situacional. Depois ele tem a entrevista, análise de títulos e a composição do banco para que ele fique à disposição da secretaria. Os candidatos, quando se inscrevem no processo, eles podem ser coordenador pedagógico ou diretor de escola. Essa avaliação situacional é o primeiro passo para definir esse perfil do profissional que vai assumir a escola ou que, de repente, vai trabalhar como coordenador pedagógico, né? A entrevista arremata isso, porque você acompanha. É importante dizer que o secretário de Educação, ele tem todos os, eu chamo de relatórios, né, de cada um, para se definir o perfil, para que escola ele poderá ir, né? Porque o entendimento é que o diretor que vai para uma escola, ele precisa não só, claro que ele vai olhar para o resultado de aprendizagem, vai olhar para a aprendizagem das crianças, mas ele precisa perceber o que é que está no entorno. Ele precisa liderar a equipe, mas ele precisa também conversar com as instituições que estão em volta, com as famílias. Eu sou o Kleber Rodrigues, estou diretor aqui da Escola Osmar de Sá Ponte. Eu comecei 21 anos atrás como professor leigo. Depois eu me formei como professor e resolvi fazer a seleção para me tornar gestor escolar. E aqui estou desde 2015. Eu acredito que a educação é a ferramenta mais potente de transformação da sociedade. Agora, não basta apenas selecionar de forma criteriosa os diretores. Para apoiar a sua autonomia e garantir a qualidade, é preciso também acompanhar esses profissionais quando eles chegam lá nas escolas. O Kleber vai contar um pouco mais para a gente como isso acontece na prática aqui em Sobral.
Eu acho assim, que é um ponto fundamental essa questão da formação, porque não basta só passar, né, pelo processo seletivo, não basta só ser nomeado, né, é o acompanhamento. E é uma coisa que a secretaria faz muito bem com os diretores, principalmente para os novatos, vamos dizer assim, quando estão chegando. Fazer esse treinamento, mas não é só um curso, é um treinamento de acompanhar mesmo como é que você está se saindo em determinadas situações, nas questões pedagógicas, nas questões administrativas, porque é muito importante no início, quando a gente está começando como gestor, mas também é muito fortalecedor no segmento, no decorrer da carreira. E um outro elemento importante que vai linkar esse acompanhamento é o trabalho do que nós chamamos de superintendência pedagógica. É uma equipe técnica da Secretaria de Educação que acompanha o dia a dia do diretor, a rotina do trabalho dele nesses aspectos de natureza pedagógica e administrativa e visita frequentemente a escola. Apesar do carro-chefe ser o diretor dentro da escola, ele precisa entender que quem conduz todo o processo é a Secretaria da Educação. Todos os técnicos estão preparados para esse acompanhamento, para orientá-los. Sou Sama Cristina Fernandes Linhares, sou professora das redes municipal e estadual. Fui coordenadora pedagógica em 2001. Participei do primeiro processo de seleção para gestores escolares. Atuei em duas escolas. Hoje estou na coordenação de gestão escolar na área administrativa e pedagógica. Tenho muito orgulho do que faço, porque tenho certeza que nós trabalhamos em prol de um país melhor, de uma cidade melhor. A superintendência administrativa e pedagógica, elas precisam andar bem juntinhas para que o acompanhamento e o monitoramento aconteça dentro da escola. Na Secretaria de Educação de Sobral, duas coordenadorias orientam os superintendentes de ensino, que fazem visitas frequentes às escolas e garantem o bom andamento das ações e a solução dos problemas. A Coordenadoria de Gestão Pedagógica cuida das ações e dos resultados de aprendizagem. Já a Coordenadoria de Gestão Escolar acompanha o funcionamento administrativo das escolas, desde a matrícula, a alocação de professores até a estrutura física. Todas as quintas-feiras nós reunimos os nossos diretores e lá nós colocamos todos os assuntos em pauta. Tudo que nós queremos falar na semana, nós conversamos com eles na quinta-feira, nós analisamos resultados, nós visitamos escola, nós damos feedback, nós temos um acompanhamento e um monitoramento no miudinho com os nossos 71 gestores. Os diretores não trabalham sozinhos nas escolas. Além do suporte da secretaria, o apoio dos coordenadores pedagógicos faz toda a diferença. Aqui em Sobral, todos os nossos diretores têm coordenadores pedagógicos, que atuam na íntegra no pedagógico da sala de aula com professores e alunos. Isso justamente para deixar os nossos diretores mais livres para esse acompanhamento administrativo e financeiro. O diretor faz a gestão orçamentária da escola. Mensalmente, o gestor recebe um recurso compatível ao tamanho da escola dele e aos gastos dele. Então, ele paga esses 5 utilitários, água, luz, telefone, gás e internet, e todos os meses sempre sobra para a manutenção da escola. Agora sim, ele presta conta. Ah, mas é muita coisa para um diretor em Sobral. É não. Ele tem uma quantidade de funcionários proporcional ao número de alunos. Ao ser nomeado diretor, ele tem condições de montar a sua equipe, pelo menos a sua equipe pedagógica. O coordenador, que também está dentro do banco e foi selecionado, ele é convidado pelo diretor que assumiu a escola, que vai ter essa autonomia de montar sua equipe pedagógica para liderar do ponto de vista pedagógico. A tomada de decisão do diretor diz muito na escola, né? E uma vez que é lhe concedida a autonomia, é preciso que ele entenda que a responsabilidade também vem junto. Aqui é onde pulsa o coração pedagógico da escola, né? Como que funcionam as reuniões, os encontros de vocês? Pronto, os nossos planejamentos pedagógicos, eles são por área. E na sexta é o planejamento nosso, da gestão. Vai fazer uma análise de como foi o trabalho da semana até quinta,
e já vamos planejar como vai ser o trabalho da semana seguinte. Então, a gente vai colhendo as evidências numa semana para levar para o planejamento para montar estratégias para a semana seguinte. Esse é o planejamento da escola. Na quinta-feira, também, a gente tem uma reunião com a Secretaria de Educação. E aí a gente tem uma demanda que é da rede, do sistema. Depois tem um momento que é só dos professores lá, deles irem mesmo preparar o material das aulas, de modo que quando chegar o dia da aula dele, ele já esteja tudo muito claro o que, que ele vai fazer. Ele já recebeu as orientações da coordenação, da direção. O nosso trabalho todinho é em função disso. A gente pode ter todos os recursos disponíveis, mas se o professor tiver dificuldade de executar a aula dele, os recursos que a gente tem, eles não foram significativos. Né? O pedagógico é o eixo que puxa todos os outros eixos. Tudo que os nossos diretores fazem é em prol do pedagógico da escola, principalmente o financeiro. Ele pensa no financeiro. Vamos supor que ele se reúna com a comunidade escolar. Ele tem recurso, ele conseguiu ficar com aquele recurso guardado e percebeu que ele precisa comprar vários livros para a sua biblioteca ou construir salas. Ele vai mostrar realmente a necessidade, leva até nós. Então, nós fazemos de tudo para ajudar. A gente solicita a Secretaria de Obras que vá até o nosso diretor, ou então mesmo ele queira assim, mudar o acervo da biblioteca, ele tem total autonomia. Nós temos três premissas que para nós é muito importante, do diretor ou da diretora de escola aqui em Sobral, que é o tempo, a presença e o exemplo. Então, a gente faz de tudo para estar todos os dias na escola, o tempo todo. Estar presente não é só estar na escola, mas é estar presente para que os alunos, né, os professores, os funcionários, as famílias que vierem à escola, ver o diretor ou a diretora na escola, isso é muito importante. E o exemplo, né, tudo que a gente cobra, né, seja de comportamento, de atitudes, ou do que a gente planeja fazer, começa por a gente. Né, e aí a gente convence as pessoas a acreditarem também, porque a gente está dando um exemplo. Eu sempre me preocupo com essa questão de como os alunos, os professores e os familiares, eles estão percebendo a escola. A escola tem que ser um lugar de que as pessoas se sintam bem, tanto quem trabalha, como os alunos, como as famílias deles. Eu digo assim, esse espaço aqui é nosso. E aí eu às vezes converso com os alunos, com os professores, assim, vamos pensar um pouquinho aqui, o que é a escola, o que é a educação de qualidade? É tirar uma nota boa na prova? Também isso. Mas é muito mais do que isso, é a qualidade das relações. E se o aluno está com dificuldade, é porque às vezes a dificuldade pode não estar nele, pode estar numa estratégia que o professor está utilizando em sala. Porque a gente fala e mostra para eles que eles não estão sozinhos, assim como nós não estamos sozinhos também. Uma dificuldade sua já não é mais só sua, é nossa agora. Sabe o que é espetacular nessa experiência aqui? É que a gente tem um bom exemplo do que é liderança pedagógica, que é o diretor que se envolve nas questões profundas da escola, com as pessoas, com os alunos, com os professores, e cria engajamento, porque todo mundo implementa a política educacional. E a gente foi ouvir uma professora para entender como que um diretor capacitado e que se envolve com o pedagógico pode fazer toda a diferença para quem está lá na sala de aula. Essa é a escola onde você faz o seu trabalho maravilhoso. Me mostra um pouco. Vamos conhecer um pouco. Sou Claudiana Alves, professora da Rede Pública Municipal de Sobral, desde o ano de 2004. Hoje, atualmente, estou lecionando na Escola José da Mata e Silva, professora efetivada desde 2008. E a educação, eu acredito muito nela, porque é através da educação que o mundo pode ser mudado. Como que esse trabalho de gestão escolar impacta você, o teu trabalho em sala de aula? Quando você tem um apoio pedagógico, o apoio do núcleo gestor, porque eu falo núcleo gestor porque a coordenação e a direção da escola são como se fosse uma só. É uma passando para a outra o que o professor está sentindo, a dificuldade que o professor está tendo na sala de aula. E isso faz toda a diferença, tanto para o professor como para as crianças. A mãe da Claudiana também foi professora por muitos anos, mas em um contexto completamente diferente.
Hoje, ser professor em Sobral é contar com muito suporte e apoio, tanto da secretaria como da equipe gestora das escolas. A tua mãe, professora, é muito diferente de você, professora. Como se fossem duas profissões diferentes, né? Exatamente. Porque quando uma mãe era professora, não tinha o diretor na escola, não tinha um coordenador, então era só ela, então tudo a responsabilidade era dela. Ela abria o portão, colocava as crianças para dentro, então tudo era a responsabilidade dela. Então acho que ela tinha muito isso, esse medo de eu ser a mesma coisa. Quando ela viu que não era, e é totalmente diferente. Hoje eu tenho o quê? Hoje eu tenho um acompanhamento, hoje eu tenho uma escola de formação, hoje eu tenho a secretaria que se preocupa com o professor. Então, como eu tenho tudo isso, facilita. Uhum. Facilita demais você entrar na sala de aula. Eu sou professora e não me arrependo de ser professora. Eu tenho orgulho, principalmente de ser professora da Rede Pública Municipal de Sobral. Sabe que quando a gente está numa escola bem gerida, a gente consegue ver isso, né? As paredes, os resultados que os alunos precisam atingir, a diretora que fica o tempo inteiro andando para cá e para lá, entra na sala, conversa com os alunos. Uma escola bem gerida é isso, é essa que garante o apoio necessário para o professor garantir tanto a aprendizagem quanto o desenvolvimento integral dos alunos. É isso que faz a diferença. Muita gente pergunta qual é o segredo. Qual é o segredo, né? Trabalho. Às vezes a gente escuta aqui, nós que estamos aqui trabalhando, alguém fala do fenômeno. Aí eu fico olhando, né, para a trajetória dos professores, nossa, fenômeno? Por que não chama de trabalho, né? E uma coisa que é muito clara aqui, obviamente você que é da rede sabe melhor do que eu, de que nenhum aluno pode ficar para trás, que todos podem aprender. A busca, Priscila, é pela equidade. É. Quando a gente olha, assim, você está na escola como diretor e você olha para os resultados de aprendizagem das crianças, não adianta ter uma sala, né, ali top e outra... Não, isso não faz muito sentido, porque pensamento em rede é você pensar que todas as escolas, que todos os alunos podem aprender. Esse ponto da liderança política, ele é fundamental. Primeiro porque o gestor tem que ter coragem política. Coragem para tomar decisões que muitas vezes são impopulares, né, de reestruturação administrativa, a realização de seleções e concursos públicos, a reorganização do parque escolar. E Sobral teve essas decisões que foram tomadas, especialmente a partir do ano de 1997, que geram uma série de desconfortos iniciais e que depois vão ser compreendidas como resultados importantes. A gente pode fazer uma educação diferenciada, de qualidade, né, focada na aprendizagem, focada no aluno, focada no professor, ao mesmo tempo. E que não é só uma questão da gente ter autonomia, né? É uma questão de assumir a responsabilidade. Mas essa responsabilidade, ela precisa ser compartilhada. Ela não precisa ser só um peso. Ela tem que ser uma força. Porque se a gente acreditar que a gente pode fazer a diferença, que a gente faça as coisas com responsabilidade, com paixão, com engajamento, dá certo. É muito bom estar aqui em Sobral para conhecer as pessoas por trás do sucesso dessa cidade que é referência em educação no Brasil. E por que conhecer as pessoas? Porque o segredo de Sobral são as pessoas. E o que a gente vê aqui em Sobral é que os diretores, eles são muito apoiados, com muita formação, para que eles consigam entregar ali na sala de aula, apoiando os professores, a aprendizagem que todos os alunos merecem e precisam ter.
avaliação de aprendizagem está na gênese de todo o processo de transformação que vem acontecendo na rede municipal de Sobral. Foi um diagnóstico simples e preciso realizado no final do ano 2000 que revelou os baixíssimos níveis na aquisição de competências em leitura e escrita das crianças que estavam concluindo a segunda série, hoje o terceiro ano do ensino fundamental. Foi com a avaliação que a gente conseguiu identificar quem eram os alunos, quem eram as alunas que aprendiam, em que nível de aprendizagem estavam e os que estavam mais defasados. Então ela permite ao sistema, ela permite à escola, ela permite ao diretor, ela permite ao coordenador, permite principalmente ao professor saber que existem crianças e jovens que aprendem de maneiras diferentes. E a partir do diagnóstico que é feito, ela gerou uma imensidão de conhecimentos de estratégia no município. Então, ela obrigou, por exemplo, a Secretaria da Educação, o secretário e suas equipes, suas coordenações, a se debruçar, a estudar a aprendizagem desses garotos. E a gente fica especialista em dizer, aqueles garotos estão assim, esses estão assim. A pergunta é, o que os faz aprender diferente? A avaliação lançou luzes para que a escola fosse vista por dentro. E também deu norte para a definição de prioridades, metas e de todo o circuito de ações que se iniciou a partir daquele momento. 100% dos alunos alfabetizados, seleção de diretores, formação de professores, material estruturado, autonomia escolar. A avaliação de aprendizagem dos alunos constituiu-se numa estratégia permanente da gestão municipal e da gestão escolar. Afinal, é a avaliação que revela os impactos das ações implementadas. É a avaliação que afirma se as metas estão sendo realmente alcançadas. O processo de avaliação que normalmente a gente trabalha, que costuma trabalhar nas escolas e que a gente insiste em que as escolas trabalhem, é um processo de avaliação diagnóstica. Não tem caráter punitivo, não tem caráter de classificação. A ideia da avaliação é que ela possa fornecer elementos para o diretor da escola, que ela possa fornecer elementos para o professor, para a rede do ponto de vista da gestão, do ponto de vista macro, no sentido de garantir intervenções pedagógicas e de gestão. Desde a criação da SFAPEM, hoje a SFAPEG, se usava a avaliação para dialogar com a formação. A formação ela estava pensada dentro de um processo de produção de material didático, pedagógico, que estava ligado a uma matriz curricular, que estava ligado a uma avaliação diagnóstica. O processo de avaliação de aprendizagem na rede de Sobral iniciou de forma bem simples, com a avaliação das competências de alfabetização. Mas desde aquele primeiro momento, os resultados já tinham um valor gerencial muito importante. A avaliação ela é um instrumento poderoso de gestão. Ela permite fazer intervenções de gestão. Permite que você acompanhe ali em tempo real como anda o processo de ensino-aprendizagem em cada escola, em cada sala de aula. Quando Sobral começou com esse processo de avaliação, especialmente com as avaliações externas feitas duas vezes ao ano, isso gerou uma certa inquietação, um certo estranhamento. A partir do momento em que, após cada avaliação, se fazia reuniões nas escolas, por polo, reunindo coordenadoras pedagógicas, reunindo diretores, fazendo a discussão disso, propondo intervenções do ponto de vista da gestão, mas propondo intervenções pedagógicas para cada escola, a partir deste momento, acho que todos começaram a perceber que a avaliação era um aliado. À medida em que as metas se expandiram para outras séries e para uma exigência maior de qualidade, a Secretaria estruturou a Casa da Avaliação. Isso começou a acontecer no município de Sobral, dentro de uma coordenação do ensino fundamental. Né? Pessoas que tinham um perfil, que gostavam um pouco mais desse processo, começaram, de maneira muito manufaturada, a construir todo esse conhecimento, todo esse processo, de como enquadrar uma avaliação, de como fazer, o que deveria ter, os requisitos científicos. Mas isso gerou todo um processo no sistema educacional com 35 mil alunos, com 6 mil professores, e com muitos técnicos. Então você imagina a quantidade de conhecimento que foi gerado nesse processo. E
Então, nós procuramos um local, um outro equipamento, nós chamamos de casa de avaliação, e instituímos aí sim uma equipe que foi produzindo todo o conhecimento lá, desde capacitar pessoas para fazer a metodologia chegar às escolas, desde consolidar as provas, os exames padronizados, desde ter audição, desde bater o que houve com o que foi aplicado e a consolidação dos resultados, né? Eles ficaram sendo especialistas nesse processo. Hoje, a Casa da Avaliação é responsável pela aplicação e processamento dos resultados de toda a agenda de avaliação externa da rede municipal. Ela fornece elementos para garantir intervenções pedagógicas e de gestão para a escola, para a Secretaria da Educação e para a Escola de Formação dos Professores. A Casa da Avaliação Externa é responsável por toda a avaliação externa do município, desde os alunos do infantil 5 até o 9º ano, né? São avaliados todos os alunos duas vezes ao ano. Esses alunos eles passam por duas avaliações, com exceção da educação infantil 5, que só passa por uma avaliação, que é a avaliação de novembro. São avaliações nas áreas de língua portuguesa e matemática para todos os alunos do 2º ao 9º ano, e a avaliação de leitura oral, que é uma avaliação que ela é gravada, que ela é realizada com os alunos do 1º ano e do 2º ano. Na educação infantil, os alunos passam pelas avaliações de linguagem e matemática. Vocês vão receber um caderninho com 48 questões de língua portuguesa e matemática. Eu vou chamar pelo nome, tá? Você levante o dedinho que eu vou entregando, ok? Na elaboração de itens, primeiro a gente faz um planejamento. Como é esse planejamento? O município ele tem um plano de curso próprio, então nós precisamos primeiro fazer esse planejamento. Dentro do plano de curso, o que está contemplando naquela série até o meio do ano, que é a avaliação que a gente faz em junho? Então a gente vai olhar o que, que está contemplado, o que realmente o aluno está estudando em sala de aula, para que a gente não coloque na avaliação nenhuma habilidade que ele ainda não tenha visto. A partir desse olhar para o plano de curso, nós vamos elencar quais são os descritores que serão avaliados, de acordo com o grau de complexidade de cada turno. Vocês dispõem de 2 horas e 30 minutos para responder a todas as questões. Leia com atenção cada questão antes de respondê-la. A segunda situação que a gente tem que observar é a própria matriz de referência, né? Então a gente tem que verificar se aquela habilidade que a gente está selecionando, como é que ela vai ser trabalhada a partir da escolha do texto. Então eu às vezes eu penso assim que é um trabalho de artesão. Você sai construindo bem direitinho, parte do plano de curso, matriz de referência. Existe um período que eu tiro aqui na Casa da Avaliação para seleção de textos, de material, que também não é fácil encontrar texto bom, um gráfico bom, uma tirinha boa, né, que possa ser colocada dentro da avaliação. Então cada item que é feito, nós colocamos o gabarito e os distratores, que eles devem ser plausíveis. E nós colocamos uma justificativa para cada um desses distratores, que são as alternativas. Então, essas alternativas elas têm que ser totalmente ligadas com a situação, problema que está sendo avaliada. Eu não posso colocar algo aleatório. Então, quando nós vamos passar para o revisor esse item, ele tem que estar completo, inclusive com cada alternativa, dizendo a justificativa real, qual o possível erro que o aluno pode cometer ao marcar aquela alternativa incorreta. Os gabaritos que são organizados nessa sala são verificados e passados na leitora. Essa leitora ela coleta todos os dados que os alunos marcaram no gabarito e transforma num arquivo. Esse arquivo eu trato, consolido ele e importo no sistema. E aí o sistema ele é incumbido de gerar todos os relatórios e todos os processos que são pedidos, né, pela secretaria e pela Casa da Avaliação de notas. Depois tem uma equipe que avalia e valida esses dados, né, se estão condizentes com as provas, se realmente foi o que os alunos marcaram. Depois de todo esse processo de importação para o sistema, validação e verificação, aí sim os resultados são dispostos para a Secretaria de Educação. As escolas precisam mensalmente saber, acompanhar o processo de leitura dos alunos.
Mas a Casa da Avaliação também duas vezes no ano faz a leitura oral. E aí, para nós, é um resultado assim decisivo. Você chegar no mês de junho sabendo quantos alunos no primeiro ano já estão dando conta de ler texto ou de já ler esse texto com fluência. E aí traçar uma meta para chegar ao final do ano com 100%, que é a nossa meta que nós queremos todos os anos. E aí a gente consegue aí chegar bem próximo dela, né? Então, a Casa da Avaliação, como ela trabalha com gravação, e ela tem essas gravações e nós confiamos muito nesse resultado, porque se você tem uma dúvida, você escuta a gravação da leitura do aluno uma, duas, três vezes por pessoas diferentes, então você não tem dúvida. Então esse resultado, o retorno desse resultado da escola, ele causa muito impacto. Hoje, dia 21 de maio de 2019, eu, Cássia Adriele, estou na Escola Gerardo Rodrigues, segundo ano, turma A. Turno tarde com a aluna Eloá Cristina Gomes Pereira. Pipoca é um gato. O gato aparece na casa da vovó. Pipoca brinca com a meninada. O gato come a maçã. Leia essa última frase de novo, Eloá. O gato come a maçã. Certo. Nesse período, nós estamos com a audição de leitura oral, que no caso a audição é um trabalho que é feito após as avaliações de leitura oral, porque é o momento que nós validamos o que as aplicadoras de leitura oral coletaram lá na escola, né? E o que elas coletam? A leitura do aluno. Ela grava e coleta essa leitura. E essa validação entra alguns critérios, que no caso são a prosódia, a precisão, a compreensão oral. A prosódia, nós validamos o ritmo e a entonação e também a precisão, caso ele cometa algum erro dentro da leitura de texto. E o outro ponto é a compreensão oral. A compreensão oral são as três perguntas que são apresentadas para a criança. Essas perguntas são sobre o texto que ele leu, são apresentadas para ele e a gente valida. Então, a partir do momento em que a Casa da Avaliação realiza o processo de avaliação em larga escala, e esses resultados eles são disponibilizados para a Secretaria de Educação, tanto eu, na condição de secretário, juntamente com a equipe pedagógica da Superintendência Pedagógica, nós realizamos uma leitura e um estudo desses resultados e identificamos aquelas unidades escolares, aquela turma, aqueles alunos que estão com rendimentos acima ou abaixo da média do município. E depois nós levamos para uma reunião com um grupo de diretores, onde a gente vai discutir resultado por resultado, escola por escola, por que esses resultados eventualmente não estão bons, quais são as fragilidades que eventualmente a gestão pode estar tendo. Então, essa é uma reflexão coletiva que envolve todos os diretores das escolas e, acima de tudo, de formação, porque é a partir dessa reflexão que acontece entre a secretaria e os diretores, que eventuais tomadas de decisão na gestão são realizadas dentro da escola. Após fazer o estudo desses resultados dentro da secretaria para ver o que aconteceu em cada escola, ela vai com aquela situação do resultado para conversar com o seu diretor individualmente, com o seu grupo escolar, na qual elas são responsáveis, né? Então, uma superintendente, eu tenho 8 superintendentes, cada um é responsável pelo número de escolas. Cada uma tem a responsabilidade de fazer a leitura do resultado, cruzar com os resultados de interna da escola, porque isso é extremamente importante, porque essa avaliação externa, para nós, ela funciona como um parâmetro e para a escola também. Então, para isso, a gente conhece muito bem, analisando com ele a estrutura desse instrumento, o mapeamento desse resultado por turma, qual a turma que teve maior e o menor percentual, o mapeamento desse resultado por aluno, qual foi o percentual de acerto desse aluno? Esse aluno só acertou 20 questões. O que levou ele não a acertar essas outras questões? Que habilidades ele não conseguiu ainda desenvolver? E aí já gera termômetro para planejamento de aula. Esse processo de avaliação externa são duas vezes no ano. Mas a escola avalia o ano inteiro, né? E a secretaria organiza de forma a dar estrutura à escola para manter essas avaliações internas. Então, a escola tem a sua missão e aí a necessidade de produzir suas avaliações. Ela precisa produzir. Inclusive, ela precisa produzir as suas avaliações
com o parâmetro daquilo que ela vai ser avaliada. Então, os parâmetros precisam ser muito parecidos. Não é comum, né, a gente receber resultados diferentes daqueles que a gente está esperando. Por quê? Porque nós temos avaliações semanais, mensais, que já serve de termômetro para a escola se nortear de como que se encontra. Então, a gente trabalha com questões com os mesmos níveis, até mais elevada do que vem nessas avaliações externas. Então, a gente já consegue prever mais ou menos como é que nós vamos nos comportar enquanto escola dentro dessa avaliação. E essa avaliação externa, que é produzida pela Casa Avaliação, semestralmente, nos dá esse termômetro, né, de nos enxergar se nós conseguimos atingir a nossa meta. São metas alcançáveis, mais audaciosas, e como nós estamos em relação à rede, se estamos conseguindo também superar essas metas estabelecidas pela rede. A Secretaria de Educação tem um conjunto de iniciativas na forma de premiações, de gratificações, de bonificações. Essas iniciativas normalmente estão pautadas em decretos, em leis municipais, que garantem à Secretaria de Educação, através da Prefeitura, pagar, bonificar e gratificar os servidores, seja por meio de uma premiação ou seja por meio de uma gratificação direta no contra-cheque dos professores, a partir do momento em que os alunos alcançam as metas que são estabelecidas de aprendizado, criando assim uma integração entre a avaliação cognitiva da aprendizagem e a valorização e o reconhecimento dos professores em sala de aula. Ela é de fundamental importância no processo de alfabetização. Porque quando chega uma avaliação externa, ela é uma avaliação de acompanhamento, né? Não é os alunos que têm que provar, não é naquele sentido da avaliação que prova, mas da avaliação que acompanha, que norteia, que proporciona ao professor um olhar do que está fazendo, se o que está fazendo dando certo, se as habilidades, os conteúdos trabalhados na sala de aula estão dando certo. Nós temos a avaliação do professor, que ela é mensal, baseada nos conteúdos que são vistos durante os dias letivos estudados, dentro de uma perspectiva do currículo, né? Depois dessa mensal, nós temos aqui a secretaria nos apoia, nada aí pela ISFAPEG, também baseada, pautada no currículo, as avaliações externas, que são as avaliações que o município aplica, né? Onde o professor precisa se apropriar depois, né, para que sejam feitas intervenções necessárias e que a partir dessas avaliações externas também nos servem de norte para trabalhar com os alunos dentro de uma perspectiva maior, uma perspectiva macro, que são as avaliações de larga escala, SAEB, SPAES, todas essas, de uma certa forma, elas estão conectadas, porque o currículo, a matriz de referência, elas perpassam, né, entre si. Todo e qualquer tipo de avaliação, seja ela interna ou externa, ela é de fundamental importância. Eu vejo a avaliação de dois olhares, como um eixo e como um mapa. Um eixo porque ela torna o processo de ensino-aprendizagem e de alfabetização, né, principalmente, significativo, é a alfabetização que movimenta a sala de aula. E um mapa, porque quando eu recebo um resultado de avaliação interno ou externo, a partir dali eu traço metas, eu tenho em mãos o mapa da minha sala. Eu sei qual habilidade foi alcançada, qual habilidade, em que habilidade os alunos conseguiram desenvolver e o que eu tenho que fazer para conseguir uma aprendizagem significativa. Esse trabalho, como é um trabalho contínuo, ele acaba desenvolvendo no aluno um senso de organização, um senso de superação, né, de resiliência, para que ele possa também estar a todo momento evoluindo, né, dentro do processo de ensino-aprendizagem. Isso, a longo prazo, vai estabelecer no aluno uma rotina de estudo, de superação, de desejo, de querer cursar uma faculdade, né, de querer ser proativo e protagonista do seu próprio desenvolvimento. Então, a equidade para nós, nesse momento, assim que nós pegamos o resultado das escolas, o primeiro olhar que a gente bate é na equidade. Não nos interessa ter uma escola
com 50% e uma com 90%. Né? Nós tentamos aí colocar, o ideal é ter o resultado mais baixo, 75%, né? 75%, enquanto que o mais alto está 90% ou 100%. Né? Para nós, o importante é traçar sua meta, dar suporte e acompanhamento à escola para que ela possa atingir aquela meta. E para isso, precisa avaliar todo mês para saber como os alunos estão. Então, são todas as ações que giram em torno desse resultado. É sempre assim, parte do resultado, dá suporte, estrutura à escola, acompanha e chega no resultado novamente.